Madre mía. Es Bastión mape fácil. Bioshock. Menos que. Es más fácil de extender. No, eu acho mais fácil de atacar. Não, se eles forem bons a jogar, é mais fácil de defender. Se tiveres uma boa equipa a defender, não te ofereces um bocado de uma bola. Sim, mas para mim é mais fácil de atacar, cada um é que tem a sua opinião. V.O. Vai tudo rechar pela direita. Vou esperar ali pelas noites, coisa da... Puta, eu sou nulo, pá. O live chega ali e só se aproveita, pá. Mata lá o sniper. Tanto outro. Cadê o live? As nossas unidades foram eliminadas. Estamos a brincar muito, bora lá ser. Nós estamos a ver assim. Ah, foram eliminados. Sucedida. Todos os inimigos foram eliminados. E combati todos de headshot. Asseguramos o objeto alvo.
sucedida. Todos os inimigos foram eliminados. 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 Vou matar esse Pinky aqui de noite. Todos os inimigos foram eliminados. Morto, está tudo chato. Ladies first. Missão bem sucedida. Eu. Todos os inimigos foram eliminados. Oh, não tem piada nisto. Oscar e Ré, mano. Oh, a sério? Yeah. Ou tem alguém que entra que eu vou ter que sair? Ok. Oh, Scorpion, estás aí? Não, Frozen. User left your channel. Também é alguém. User joined your channel.